Oi pessoal, nessa aula aqui eu quero mostrar essa inversão de acorde aqui que é super legal de brincar com ela. Há muito tempo que eu mexo com isso aqui e gosto. Um som meio neo soul. Então o que que eu estou fazendo aqui? Tem várias maneiras de se interpretar e entender. Eu acho que uma maneira bem simples seria a seguinte. Vamos pensar aqui em um acorde de Fá maior, com sétima maior. Eu estou dobrando a sétima maior aqui, só isso. Pode adicionar a nona também. Ok? Então é tão simples assim. Vamos pensar num Dó maior. Fá, Dó. Mi bemol, Lá bemol. Sol bemol, Si bemol. Mas claro que isso aqui normalmente vai ser usado. Ao mesmo tempo que isso aqui é um Fá com sétima maior, certo? Isso é um Ré menor com sétima e nona. Aqui no caso é a nona. Ré menor com sétima e nona. Aqui está a nona, então estou dobrando a nona. Isso aqui pode ser um Fá com baixinho lá em sétima maior. Dá um som legal também. Pode ser um Si bemol com décima primeira aumentada e sétima maior. Então o acorde vai depender do que a função harmônica dele que o baixo vai determinar. Mas brincando só com essas inversões de uma forma livre, eu só estou manipulando essa inversão. Pega isso aqui, põe um groove e você tem uma música aqui já, uma levada. Ok, pessoal, então acho que isso aí dá para brincar muito com isso aí. E espero que vocês se divirtam com essas inversões.